Pronto. Il Tebi, volevo. Va, toglie. Video se Deus. Gato? Não me dá. Vitor, meu chamaço. Não, é bem. Vamos, papá. Vamos, dá que agarrou aqui, time gordo. Vidinho. Vem cá. Vamos, dá que agarrou aqui. Oh, papito. Dá-me a cada vez que vai me ver vídeos. Cada vez que vai me ver vídeos. Cada vez que vai me ver vídeos. É de tia, vai te ver. Bem, sim. Ficou de cima, cara. Corre. Leva o time da eles. Pegou o pizza, galera. Кто-то мне говорил, да, если хочу.